trata de uma mixórdia de temáticas. Ora bem, foi uma das notícias do fim de semana. Reclusos do estabelecimento prisional de Passos de Ferreira deram uma festa de aniversário, os reclusos, em que dançaram, comeram bolo e depois colocaram vídeos e fotografias no Facebook com os seus telemóveis que, atenção, são proibidos. Hoje connosco, Leonel Alves Fernandes, guarda do estabelecimento prisional de Passos de Ferreira. Leonel, bom dia. Bom dia, Leonel. Bom dia. Esta festa é, digamos, é problemática a vários níveis. Pois, não é? Pois é, a vários níveis, inúmeros níveis, variedíssimos níveis. Por exemplo, o não convidarem. O quê? Não o convidaram? Não convidaram. Eu não estou a dizer que fosse. Atenção, que eu tinha relatórios para acabar e em princípio não podia. Mas é a atitude, está a ver? É a atitude. Porque fala-se muito na prisão reformar o recluso por causa da reintegração social, pois, e o papel que tem na reabilitação do preso, não sei o quê. Depois eles dão uma festa e não convidam um guarda que está ali, vai fazer 30 anos e que já passou por tanta coisa com eles. Eu acho que isto é a prova que o nosso sistema está a falhar. Leonel, como é que os telemóveis são introduzidos na prisão? Ah, não lhe sei dizer, Vasco. Sei que estava no meu gabinete a escrever os relatórios e começo a ouvir: parabéns a... E eu, mas se estes bandidos dão uma festa e não convidam? Bandidos no bom sentido, claro, atenção. Claro. Como quem diz: ah, bandido, tu não estás cá hoje e tal, não estou a chamar bandidos. Que também são, não é? Em grande parte são bandidos, mas não era nesse sentido que eu estava. Pronto, leva muito tempo a explicar e eu estou a ficar cansado. Mas, portanto, foi assim que eu soube, porque o convite realmente não me o fizeram chegar e é uma mágoa que eu depois hei de levar. Pergunto, não é grave os reclusos colocarem fotos no Facebook a partir do estabelecimento prisional? É. E talvez mais grave é, sabe o quê? É não convidarem. Porque a festa, vamos lá ver, a festa era do aniversário de um indivíduo que era traficante cá fora. Portanto, em princípio, era uma festa a sério, com coisas boas, não era só as pips e karaoke, está a ver? Mas o Leonel aprecia esse tipo de festa? Não é essa a questão, Pedro. Não é essa a questão. Então, eu provavelmente, com a certeza, não podia ir. Tinha coisas, como lhe disse, várias. Mas ficava bem terem convidado, não é? Para depois, claro que depois, se eu fosse a isso, se é para ir, é para ir, não é? Se está toda a gente numa festa a meter uma risca de pó nas bentas, se eu estou lá, se calhar experimento, não é? Porque não ia ficar de fora, não é? Com toda a gente a dizer: ih, o Leonel não inala este pó, como nós estamos a inalar este pó, não ia fazer isso. Eu sei estar numa festa, não é? Se calhar é por as pessoas não saberem que eu sei estar numa festa. Que não convido. E se calhar numa próxima, pronto, não fazerem, porque realmente é grave e não se deve, mas convidarem, tá? A Mixtória de Temáticas é uma oferta da Feira de Queijos Enchidos e Vinhos do Continente até 25 de Fevereiro, sendo que, claramente, queijos enchidos e vinhos não contentava o Leonel. Não. É pouco para uma festa em termos. No entanto, eu pretendo cometer um crime, ir preso, fazer a minha festa de anos na cadeia e convido os senhores. O Leonel, eu vi as imagens que foram partilhadas. Mas também eu vi com muita mágoa. Pois, e vi muita gente a festejar em tronco nu. O Leonel era pessoa para também estar nesse preparo. Eu a ir é para ir, estar ali sem camisa, não sei o quê, e estávamos todos num ambiente de são convívio, então não estávamos. Não estava. Foi pena também os relatórios. Relatórios tinha, mas não é nada que não se adiasse para um bocadinho, para depois, para mais, porque aquilo é entrar esta semana, ou entrar na outra, é igual. Vai saber, era relatórios sobre coisas que não podem entrar nas prisões. Claro. Pois é. Era exatamente. E aí tínhamos um sarito.